Bom dia, então vamos começar a nossa 13ª aula de modelação e simulação. E eu hoje queria, para completar a parte relativa à modelação com mecânica newtoniana, queria que pensássemos um bocadinho sobre o motor de corrente contínua. Então, o motor de corrente contínua, o que é que explora? Explora a interação entre correntes e campos magnéticos. No caso dos motores de ímã permanente, o que é que eu tenho? Eu tenho um ímã permanente, que está aqui no desenho à esquerda, que cria um campo. Não é? Portanto, há um campo magnético que está aqui nesta zona entre as peças marcadas como norte e sul. E o que é que vai acontecer se eu tiver um condutor, por exemplo, esta espira que está aqui, percorrido por uma corrente com este sentido indicado, portanto, contra os ponteiros do relógio, eu vou ter uma força, portanto, uma carga elétrica num campo magnético, é atuada por uma força eletromagnética, e essa força vai fazer, girar esta espira, não é? Portanto, há uma força deste lado que se exerce para baixo, depende agora do campo magnético, mas vamos supor que era para baixo. Do outro lado, a força é oposta e, portanto, eu vou ter um movimento de rotação da espira segundo o seu eixo. O que é que acontecia se nada mais fosse feito? Quando eu rodasse a espira, o sentido da corrente invertia. E, portanto, a força era no sentido contrário, quando a espira estava em rodado de 180 graus, e portanto, a espira começava a oscilar, não é? O sentido da força invertia. E para isso existe uma peça que é basicamente um interruptor, chamado comutador, não é? Que é um contacto deslizante que inverte o sentido da corrente. Portanto, quando eu roda 180 graus, o que vai acontecer é que o que estava ligado ao mais passa a estar ligado ao menos e o que estava ligado ao menos passa a estar ligado ao mais. E, portanto, eu tenho sempre a corrente neste sentido e tenho sempre a força a fazer rodar o motor no mesmo sentido. Aqui no motor podem ver os enrolamentos, não é? Que esta ponta aqui dos enrolamentos, esta zona aqui são os ferros. Os núcleos dos enrolamentos. Esta parte aqui brilhante atrás, conseguem ver o cursor, não é? Esta parte aqui atrás são as lâminas do coletor, portanto, estas lâminas estão ligadas às espiras. Eu aqui não tenho uma espira só, tenho muitas espiras. E cada par de lâminas, que estão separados de 180 graus, estão ligadas às pontas de uma espira. É? Conseguem ver que isto aqui são umas tirinhas de cobre. E depois vê-se mal aqui, mas vê-se um bocadinho esta coisa aqui cinzenta, são os contactos que estão ligados à alimentação do motor. É o chamado coletor. São os contactos de grafite que estão por pressão encostados às lâminas do coletor e, portanto, eu vou fazendo esta computação. Como é que eu posso modelar este sistema? Portanto, eu tenho uma parte mecânica que é basicamente o corpo do ou o rotor do motor em rotação, né? E tem uma parte elétrica que é a corrente a percorrer estas espiras. Vamos pensar numa espira. Quando as espiras estão em paralelo, eu tenho um efeito da força que se soma. E depois tenho uma interação eletromagnética que me dá a ligação entre a parte elétrica e a parte mecânica. E, portanto, este comentário, o que está aqui é. O que está aqui é basicamente o que eu tenho estado a dizer. Bibliografia, se quiserem ler um bocadinho sobre isto, o livro do Franklin e do Powell,
diz essencialmente o que eu estou a dizer. O meu livro sobre controle em espaços de Estados também tem, acho que até a Matia aqui ajudar, páginas 35 e 36 também conta esta historinha. Então, basicamente, o que é que eu tenho? Eu tenho um circuito elétrico, que é o circuito da espira, bem? E tenho um sistema mecânico de rotação. E pus aqui assim este circuito para lembrar que eu tenho um campo. No caso dos motores de corrente contínua de ímã permanente, eu, em vez de ter um circuito a criar o campo, eu tenho mesmo um ímã permanente, não é? Se pensarmos no que nos serve ao motores, ou se quiserem, às vezes há uns motorzinhos que custam 1 euro ou 2, que a pessoa pode comprar numa loja de artigos elétricos e desmontar para ver o que é que está lá dentro. E, portanto, eu tenho um circuito elétrico que vai ter, corresponde à espira, tem uma certa resistência, tem uma certa indutância. E agora reparem, aparece aqui assim, aparece-me aqui esta tensão elétrica. E esta tensão elétrica corresponde aqui. Quando eu tenho, vamos voltar ao nosso boneco. Quando eu tenho esta espira em rotação, o que vai acontecer é que eu estou a variar o fluxo magnético numa espira e então eu tenho uma tensão induzida aos terminais. Quer dizer, isto pode ser visto como um motor ou como um gerador. Se eu aplicar uma tensão elétrica nas lâminas do coletor, eu vou ter. Peço desculpa que está aqui um telefone a tocar e eu vou ter que desligar. Eu vou ter, portanto, se eu tiver uma corrente, se eu aplicar uma tensão às lâminas do coletor, eu vou ter uma corrente a percorrer estes condutores e tenho um motor, tenho uma força. Mas se eu rodar a espira, eu vou induzir uma tensão por efeito eletromagnético, não é? Tem a ver com a chamada lei de Faraday. E essa tensão é o que me vai aparecer aqui. Ok? O que é que acontece? Aqui o que acontece é que quando o motor está a rodar, aparece uma tensão que é proporcional à velocidade de rotação e que limita a corrente. Em particular, é por isto que nós não devemos bloquear um motor que está em rotação, um motor de corrente contínua que está em rotação. Porquê? Porque se nós bloquearmos o movimento do motor, esta tensão vai a zero, porque a velocidade fica nula, e a corrente aumenta muito e pode queimar os enrolamentos, né? Pode queimar o circuito. A parte mecânica é atuada por um binário. Vamos supor que a parte mecânica era muito simples, era pura e simplesmente um objeto que tinha um certo momento de inércia J e que está atuado pelo binário produzido pelo motor e tem um certo atrito. Esse binário vai ser proporcional à corrente. De facto, esta constante proporcionalidade kappa é proporcional ao fluxo magnético. Ora, se esse fluxo magnético viesse de uma corrente que percorria uma outra bobina que se destinava a gerar o campo, eu teria aqui o produto das duas correntes. E já agora deixem-me dizer-vos uma coisa engraçada, não é? Que já ultrapassa esta questão aqui da modulação, mas que tem a ver com ela, mas que é num outro âmbito, que é: se eu,
puser os dois enrolamentos em série, portanto, a corrente que percorre as espiras que atua o motor é a corrente que percorre o circuito que criou o campo, eu tenho aqui assim um binário proporcional ao quadrado da corrente. Bem? E isto é usado, por exemplo, nos acionamentos elétricos dos carros elétricos, daqueles amarelos antigos, que quando arrancavam, para terem um binário muito forte, por exemplo, vencer uma subida, inclinação de uma subida, quando arrancavam, no arranque, os dois circuitos eram colocados em série e depois havia uma comutação automática a partir do momento em que o veículo se costumava deslizar, mas deslocar. Mas isto, enfim, é um detalhe. Vamos concentrar nesta situação em que o meu campo magnético é constante e, portanto, eu tenho um binário gerado pelo motor que é proporcional à corrente do circuito do rotor, que é este circuito que está aqui representado, e esta tensão, chamada força eletrometriz induzida, é a tensão que aparece aos terminais do rotor, vai ser proporcional à velocidade de rotação. Então, eu queria que escrevessem as equações do motor. Reparem, nós temos aqui sim um circuito elétrico. Suponham que aplicam uma tensão aos terminais das espiras, portanto, a alimentação do motor, isto é algo que é imposto de fora, não é? É uma fonte de tensão aplicada de fora. Se fosse um servomotor, era uma fonte de tensão controlada e, portanto, haveria um sistema de controle que decidia qual era o valor desta tensão U. Se vamos supor que sabemos a resistência, que sabemos a impedância, o E nós conseguimos relacionar com a velocidade de rotação, ômega, e agora tenho aqui um corpo em rotação com velocidade ômega. Portanto, eu vou precisar de uma equação, que vai ser uma equação para o circuito elétrico, e vou precisar de uma equação para o sistema mecânico de rotação. Posso escrever com o que nós estudámos sobre os sistemas de rotação, não é? Usando as técnicas de Newton. E tenho estas duas relações que me dão o binário em função da corrente e a tensão em função da velocidade. Portanto, tentem lá escrever as equações, por favor. Quando acabarem de escrever as duas equações, levantem a mão, por favor. A mão digital, entenda-se. Se me quiserem perguntar alguma coisa, também podem perguntar. Professor, eu não percebo muito bem que equações é que é suposto escrever. Podia repetir? Portanto, repara, tu tens um circuito elétrico, não é? Sim, mas era o quê em função de quê? Tu queres a equação do circuito elétrico, portanto, pensa nisto como um sistema em que, dado o U, tu queres ter uma equação para o I. Ok. Certo? Depois tens um circuito ou tens um sistema mecânico. Está bem? Esse sistema mecânico. Sabes também, não é? Que é o momento de inércia vezes a aceleração angular igual à soma dos binários. E agora sabes que a tua velocidade depende do E. E sabes que o teu binário depende do I. Portanto, consegues ter um conjunto de equações em que definem um sistema em que a entrada é o U. E depois vais ter que estado. O que é o estado aqui? É a velocidade angular? Velocidade angular mais.
Ou se eu quiser a posição, sabendo a posição inicial. Vamos supor que descartamos a posição, porque precisa, vamos, podemos trabalhar só com a velocidade angular. Mas é ainda uma outra variável de estado. Ué? É corrente, não é? A bobina armazena energia de uma maneira independente do resto, não é? Tu tens aqui dois sistemas que armazenam energia. Um de segunda ordem, se a gente pensar só na relação entre o binário e a velocidade, isto é um sistema de primeira ordem, não é? Se fosse para a posição já ficava de segunda. Já vamos depois ver isso, mas para já íamos considerar só a velocidade. E aqui tens um sistema que te dá ou que te define a corrente em função do U. Portanto, são essas são as equações diferenciais para estes dois sistemas que eu queria que escrevessem. Professor, aí vai ocorrer no objeto com momento de inércia J, vai ocorrer uma força devido ao atrito, certo? Com beta, certo? Exatamente. Vamos supor que é proporcional à velocidade ômega. À velocidade ômega. Certo. Vamos assumir que é assim. Está bem? A menos que eu diga que eu dê mais detalhes, vamos assumir esse modelo mais simplificado. Está bem? Reparem que um dia pode muito bem acontecer que vocês tenham que lidar ou com uma máquina em que precisam modelar os atritos com cuidado, ou um braço robô, ou até um motor que esteja a posicionar uma antena, e que tem, quando fazem um modelo, porque querem depois fazer simulações e avaliar as coisas antes de elas funcionarem, têm que considerar modelos de atritos mais sofisticados. Aqui já vamos supor que este modelo de atrito viscoso era proporcional à velocidade, é suficiente. Professor, não sei se está certo, mas uma das equações, não sei, pode ser U Então, igual espera aí. a. Então, espera aí, deixa-me fazer uma coisa. Vou para o quadro branco. Está bem? Sim. Vou para o quadro branco e vais limitar a equação. Ok. Não sei se está certo. Está bem? Mas vamos discutir, não é? Ok. E pá, eu tenho as equações no estado a seguir, não é? Sim, sim, mas não estou a ideia não é mostrar-vos as equações, é que vocês aprendam qualquer coisa. Então diz lá. U igual a RI mais... Igual a, desculpa. RI. RI. Mais ômega L. D de ômega. L. L. D. L. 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 D de T. Então já estamos no domínio complexo. DI, DT? Não, este aí é corrente. Este aí é tudo no real. Mais E. Se no real. Ok, aqui o ômega não entra. Pá. Ah, ok. Está bem? Portanto, a queda de tensão... A queda de tensão... Tu estavas a fazer confusão com a impedância, mas eu não ganho... Ok. Exatamente. Ok. Portanto, a queda de tensão numa corrente ou numa tensão percorrida por uma corrente é L de IDT. Está bem? E a corrente que percorre um condensador com uma tensão é C de VDT. Ok, isto parece-me bem, não é? Portanto, como é que a gente tinha? Vamos desenhar aqui o circuito. Portanto, eu tinha aqui o U e depois tinha um R, não é? E depois tinha um L, depois tinha a força eletrometriz induzida, fazia isto. E o E, eu estou a dizer que este é o mais e que este é o menos, não é? Pronto. E agora isto atua no motor, que vai ter aqui a tua carga mecânica, aqui tem um beta. Não é? Isto tem um J, isto gera-te um T. O circuito é este, não é? Pronto. Pois, isto é algo que é para fazerem de olhos fechados, não é? Não se esqueçam que as quedas de tensão nas
nas bobinas são LD e DT, está bem? O ômega aparece quando a gente está a considerar a transformada Laplace e está a considerar a impedância, não é? Ok, agora o que é, e agora o que é que sabemos mais? Reparem que aqui eu ainda não defini o I, porque ainda tenho que... preciso do E. Não é? Partida daquela espécie de segunda lei de Newton para momentos angulares? Sim. Como é que é? Somatório. Não. J vezes. J vezes. Dt do dt. A segunda derivada do ângulo, não é? É a aceleração angular. Portanto, vai ser. A aceleração angular é a primeira. É o de ômega dt, porque esta já é a velocidade. Está bem? Se fosse com teta, se eu tivesse a considerar o ângulo de rotação, era d2 teta dt2. Mas como o ômega é a velocidade, ok, isto é igual aqui. A somatória de todos os torques aplicados. Então, quais são os somatórios? Quais são todos os torques aplicados? É aquele T. Aquele T que é o do motor, não é? Exato. E o do atrito. E como é que é? Do atrito, associado àquele atrito. Ou não? E qual é? Acho que é menos beta. Menos, eu não tenho certeza. Opõe-se, não é? Beta. Eu não sei se é teta ou deteta. Já não. É a velocidade, certeza. Não é? Repara que o atrito aqui, ele está a mexer-se, não é? Portanto, vamos supor que não é a posição, mas é a velocidade, não é? D. Okay. Desculpa. D. É só. Ou não? Podemos pôr logo diretamente a velocidade. Beta, ômega. Ok? É proporcional à velocidade. Não é? Se fosse teta, era de teta, dt. Mas a gente está... Vamos ver se conseguimos fazer a festa com o ômega. Pronto. Mas eu agora... Pá, eu tenho que ligar estas duas coisas, não é? Como é que eu faço? O que é que eu sei? Sabemos que o E é igual a KB vezes W. O E igual a K vezes ômega. O E é proporcional à velocidade. Aí é um KB, ou não? Um KB, um KB, exatamente. Sim. O KB só uma questão, é o quê, professor? É uma constante. Esta constante depende do campo magnético. Ah, ok. Bem? Isto vem da lei de Faraday. No limite vem das equações de Maxwell. Hein? Mas a lei de Faraday vem das equações de Maxwell e, portanto, esta tensão é proporcional a esta tensão é proporcional à velocidade de rotação. Reparem, se vocês tiverem uma espira num campo magnético, quanto mais depressa rodarem a espira, mais tensão têm. Nunca fizeram uma experiência dessa. Não é? Assim, há umas coisas até que se compram. Há uma do Science for You que eu tenho no meu gabinete, que a pessoa anda à volta e que era suposto ser rodado pelo vento, é uma ventoinha, mas o vento não consegue rodar aquilo depressa. Mas à mão a gente roda a ventoinha e basicamente tem um circuito destes e há um LED que se acende. Nunca fizeram uma experiência dessas. E há coisas no Museu da Ciência. Aquele da Escola Politécnica e o outro do Parque das Nações, o Pavilhão do Conhecimento, um dia que vão lá, pá, têm lá experiências destas para fazer. Então, andam à volta com basicamente é um circuito elétrico, não é? Uma espira elétrica num campo magnético e geram uma tensão elétrica. E ao gerar essa tensão elétrica, e que está ligado a uma lâmpada e acende a lâmpada. E quanto mais depressa rodarem, mais a lâmpada acende, porque maior é a tensão. Ok? Nunca tinham visto, já viram, martelaram-se a cabeça em circuitos, em eletrotecnia, o professor Brandão Faria, não foi? Na física, se calhar, em eletromagnetismo. Não é? Portanto, a tensão gerada, reparem, o motor, quando está a ser motor, também está a ser gerador. Ok? E quanto mais depressa o motor anda, mais esta tensão cresce
mais para aquilo tem que fazer, a corrente tem que fazer força, digamos, força elétrica. Ok? Então o E é proporcional à velocidade. E agora, mas ainda temos o T, não é? Portanto, se eu puser aqui o E, eu já estou a relacionar a primeira equação com a segunda. Não é? Mas ainda tenho aqui o T. E o T, como é que era? Era proporcional à corrente. Não é? Quanto maior for a corrente, maior é o binário. Ok? Isso uma vez mais, pá, é a regra da mão direita, não é? Que a gente, se tiver uma corrente num campo magnético, há uma força. Não é? Há uma força. E também foi descoberto pelo Faraday. Aliás, antes dele, por um outro fulano que era o Ørsted, um sueco. Não é? Um sueco, pá, que viu que tinha um circuito elétrico ou um condutor elétrico e uma agulha magnética, uma bússola, e tinha aquilo ao lado, e quando ligava a corrente, a agulha desviava, por causa da força. Pronto, então, eu agora posso escrever as equações como? São capazes de dizer assim, tentem pensar nisto. Eu tenho um X, que é a corrente, e tenho a velocidade, o meu estado. Será que eu consigo escrever isto como X ponto igual a... Se calhar isto é linear, portanto vamos ver se era assim. Se eu consigo escrever assim, AX mais BU. O que é que é o A? O que é o B? Vejam lá se são capazes de escrever. Estas equações que estão aqui, reparem, eu tenho aqui assim duas derivadas, não é? Portanto, tenho que resolver isto em ordem às derivadas e depois arranjar as matrizes A e B. Vejam lá se são capazes de fazer isso. Comecem por fazer uma coisa que é d i dt igual a quê? E depois façam d ômega dt igual a quê? Isto agora é um exercício de álgebra. É só põe aqui, tira dali. Quando fizerem a primeira equação, levantem a mão, está bem? Ok. Então, quem é que me diz o D e DT? U menos RI. Desculpa? U menos RI. U menos RI Menos o E menos começou ela o E, menos o E, sim, mas o E para o sim, E o E não se estava a ver exprime ali. no estado, pois não? E também Ah, não é uma não, entrada, então não é que estava a ver ali. menos KB W. W não, ômega. Rapaz, isto Sim, é ômega. W. Isto é W, é uma letra alemã, pá. Isto é ômega. Ômega pequeno, pá. Isto é o ômega grande. Por que é que o Não tens KB para passou isto. para KPM? O KM não passou para nada, pô. Passou porque alguém me disse, pá. Se a gente tirar daqui, não é? E está bem, isto está bem. Não falta nada. Falta dividir por L. Falta dividir por L, portanto aqui tenho o quê? Tenho 1 sobre L, aqui tenho R sobre L e aqui tenho K sobre L, certo? Então agora façam a outra.
As mãos que eu vejo já são novas mãos do, da outra? Dá mais um tempinho. Então, quem já fez, agora escrevam as matrizes A e B. Só uma coisa. Na equação que o professor acabou de escrever há bocado, D e DD. Sim. Nós aqui temos uma distinção entre o KB e o K, porque o K é do torque e o KB é exatamente, do... Exatamente, são constantes diferentes. Logo, se calhar, na expressão que o professor escreveu, o professor queria escrever KB. Era KB, era. É porque é o E, não é? É o KB. Sim. Exatamente. O KB e o K são coisas que têm unidades diferentes e fisicamente correspondem a fenómenos muito diferentes, não é? E então o D ômega dt é o quê? K sobre J I. K sobre J I menos beta sobre J ômega. Ômega. Ok. E agora há matrizes. Toda a gente está de acordo que são estas equações? E agora as matrizes, não é? E agora as matrizes. Tenho que arranjar aqui espaço. Portanto, o meu X. Vem aqui. X é I e ômega. E então eu tinha X um ponto. Vou apagar o boneco também, está bem? Ia ter X um ponto, X dois ponto, igual a... Reparem, isto é como quem preenche o totobola. Ou euro milhões, se quiserem. Tenho que pensar estado, derivada do estado e entrada. O que é a entrada? O que é que eu agora vou pôr aqui? É o U, não é? É a tensão aplicada ao sistema. Agora o que é? Esta é a matriz A. Isto aqui é o... Menos R sobre L, na primeira entrada. Menos R sobre L. Depois é menos KB sobre L. Menos KB sobre L. Depois K sobre J. Aqui K sobre J. Depois menos beta sobre J. Menos beta sobre J. E aqui? 1 sobre L e 0. E 0. Ok? Toda a gente de acordo? Reparem uma coisa. É tão certo como a morte e os impostos, pá, que vocês vão ter que escrever um modelo de estado no exame, não é? E é daquelas coisas, pá, que é assim, quem não sabe, só souber fazer isto, pá, perde logo ali três valores que são à borla. Está bem? Tem que ser capaz de dizer, ah, isto é o estado, então arruma as coisas assim. Isto é a entrada, então vai para ali, para o lado da matriz B. Estão a ver? Tem que fazer isto. É um problema que depois eu estou à espera que sejam capazes de fazer quase de olhos fechados. Ok. Tenho uma questão. Nós temos de ser capazes de identificar quais são as variáveis de estado? Em certos casos, sim. Em certos casos simples, sim. Normalmente, nos sistemas mecânicos, estás a falar de posição e velocidade, das partículas que se mexem independentemente. No caso dos circuitos elétricos, o que é o estado? A tensão e a corrente? Correndo aonde? Correndo aonde? Depende, porque pode haver vários ramos, se calhar há vários nós, há vários ramos. É corrente aonde? Tens um circuito ou de outro um circuito? Tem resistências, bobinas e condensadores. E onde é que é?
Pois pode haver muitas, as correntes todas. É, não são todas. Por acaso podes exprimir noutras, não é? Mas tu partes das correntes nas bobinas e as outras variáveis de estado, quais é que são? A tensão nos condensadores. A tensão através dos condensadores, ok? Mas isso às vezes pode não ser assim. Se eu tiver um conjunto de corte de bobinas, não é? A lei de Kirchhoff diz-me que há uma corrente que depende das outras e, portanto, há uma que não é variável de estado. Se tiver uma cadeia fechada de condensadores, também tenho uma tensão que depende das outras, há uma que também não é variável de estado. Okay? Mas normalmente é corrente nas bobinas e a tensão nos condensadores. Okay? Agora reparem, lembrem-se daquilo que a gente aprendeu antes. Eu posso construir novas variáveis de estado a partir de mudanças de variáveis lineares. Não é? Se eu tiver um x, multiplico por uma matriz T, tenho um Tx, que é um z, que é um novo conjunto de variáveis de estado, desde que a matriz T seja invertível. E esse z pode não ter interpretação física. Pode ter ou pode não ter. Está bem? Agora, quando a gente tem um sistema físico, a gente vai se tentar agarrar, nós vamos tentar agarrar à física, não é? E somos engenheiros eletrotécnicos, pá, de olhos fechados, não é? Correndo nas bobinas e tensão nos condensadores. Depois temos de ter cuidado é com os conjuntos de corte de bobina e com os circuitos fechados os caminhos fechados de condensadores. No caso dos sistemas mecânicos, posição e velocidade das partículas que se mexem independentemente. Mas eu aqui não tenho a posição, não é? Então, aquilo que eu queria que fizessem agora era que modificassem este modelo de estado para ter a posição. Reparem que a minha posição, vamos chamar θ à posição, eu vou precisar de mais uma equação para o teta e vou ter que modificar estas equações que estão aqui. Então, vejam lá se são capazes de pensar qual é a equação que relaciona a posição com o estado que eu tenho agora, que é corrente e velocidade angular. E depois, como é que estas equações, estas matrizes A e B ficam? Eu vou passar a ter um estado, vamos definir aqui o estado. Não é? Se eu agora vou passar a querer ter um estado, vou escrevê-lo aqui a vermelho ao lado, que era um novo x, está bem? Este x é o x vermelho, que era o anterior e ômega, e depois aqui assim tenho o meu teta. Está bem? Tenho aqui mais este elemento. Está bem? Então vou precisar ter mais uma equação. Então vejam lá. Entretanto, eu vou apagar aqui umas coisas. Vou pegar isto também. Tudo o que eu estou a dizer está nos acetatos. Quando tiverem estas matrizes, levantem a mão.
vejo mãos que se levantam. Há uma peça em que um fulano tinha que queimar um papel, uma carta, depois outra entrava e dizia, cheira-me aqui a papel queimado. Então, um dia não havia fósforo e o ator, em vez de queimar a carta, rasgou-a, de maneira que o outro, quando entrou, disse, cheira-me aqui a papel rasgado. E eu vejo mãos que se levantam. Então, qual é esta equação aqui? Esta aqui? Teta ponto igual a U a dividir por KB. Não é só igual a W. Teta ponto igual a ômega. Ômega? A ômega, sim. É. Exatamente. A derivada da posição é a velocidade. Tão simples como isto. Tá? Se calhar o que tu estavas a dizer, ou não sei quem era, mas até a gente pode cozinhar aqui umas relações mais complicadas, mas esta, se calhar depois ficavas umas derivadas a dependerem das outras e não sei quê. Não conseguimos depois escrever a coisa assim, não é? Como derivadas do estado igual a matriz vezes estado mais matriz vezes entrada. Teta ponto igual a ômega. Está claro ou não? Toda a gente aceita isto ou não? Derivada da posição é a velocidade. Neste caso, posição angular, velocidade angular. Ok? Pronto. Então, o que é que eu ponho aqui? Os primeiros 2 por 2 é exatamente iguais aos de cima. Portanto, este cantinho aqui é igual. L e aqui 1 sobre L. Pronto, mas agora tem um terceiro elemento e, portanto, tem que pôr aqui qualquer coisa. Zero. Zero, não é? Porque era esta vezes x1, esta vezes x2, 0 x3. Portanto, ficou, a primeira equação ficou intocada. Toda a gente está de acordo? Portanto, basicamente, eu estou a escrever a primeira equação aqui, não é? Que é linha por coluna. Linha, que neste caso é só 1 sobre L, coluna, que é só 1. Agora aqui esta. Também é a mesma coisa, não é? Menos beta sobre J. Aqui também 0, não é? E aqui? Agora vamos ter 0, 1, 0. Ah, ok, zero. E também é 0. Zero. Já a falar e agora a última. X3 zero, ponto. O que é que eu ponho aqui? Zero. Zero. Um zero. Um, que é para não ser tão monótono. Zero. E aqui? Zero. Zero. Então, porquê é que eu pus um e não pus dois, pá? Tinha pôr pi, que dá um ar mais científico. Sim, mas ali em cima temos que a relação de teta ponto é igual a ômega. Ômega, portanto, ficava x3 ponto, que é o teta ponto, igual a 0x1, que é 0, 1x2, que é x2 é o ômega, não é? 0x3 mais 0, exatamente. Tá bem? Vocês não se podem levar quando eu começo a dizer disparados para brincar convosco. Tá bem? Isto está bem percebido? Querem fazer perguntas? Então, diz? É possível nós definirmos uma transformação de variáveis estados que fizesse isso com a matriz T? Passar do azul para o vermelho, não. Porque, repara, o azul tem dimensão 2 e o vermelho tem dimensão 3. Ok. Portanto, só podes fazer transformações de variáveis de estado mantendo a ordem. Porque, senão, estás a perder qualquer coisa ou a meter mais informação. Aqui estamos a meter mais informação. Estás a meter mais um grau de liberdade, não é? Exato. Tá? Estás de acordo? Uhum. Ok. Mais perguntas? Posso apagar isto? Então deixem-me dizer-vos uma coisa. Vocês têm uma bobina. E têm um condensador. Então, o que é que acontece? Aquilo que acontece
é que se vocês tiverem uma corrente alternada, se a corrente alternada vem pelo fio, pá, chega aqui, pá, e baralha-se toda e não passa. Ao passo, se ela te encontrar um condensador, pá, ela vai passar. Estão a ver? Pronto. Agora imaginem que tem uma corrente contínua. A corrente contínua chega ao condensador, pá, bate aqui e volta para trás. Pá. Não passa no condensador. Ou passa na bobina, pá, ela passa lá pelo meio. Perceberam? Estão de acordo? Agora não apontem isto nos bonecos. Isto ficou gravado e tudo. Sabem uma coisa? Eu uma vez, pá, contei esta história. E no fim fiquei horrorizado porque houve dois colegas vossos, que eram de Erasmus, mas tudo bem, que me vieram dizer que não tinham percebido bem aquela teoria da coisa. Então, para eu repetir, e vim logo em punho a tomar nota daquilo, não é? É óbvio que isto é um disparate, não é? Ok, então, eu ainda vos queria dizer mais qualquer coisa sobre motores. E sobre modulação de motores. Isto são os resultados que nós tivemos aqui a ver, está bem? São os que tivemos a ver aqui. Agora, reparem, eu às vezes posso tirar partido dos valores dos parâmetros. Aquilo que acontece é que a indutância, o coeficiente de indutância IL das bobinas é muito baixinho, então pode ser desprezado. Se ele for desprezado, vejam o que é que acontece aqui. Eu aqui tenho aquelas equações que escrevi há bocado, não é? Vejam o que é que acontece aqui. Se o L for zero, a influência da derivada do I desaparece. Quer dizer, eu tenho uma relação constante entre a corrente e a tensão aplicada ao motor. Não é? E então, eu posso fazer a festa toda calculando o I a partir desta equação. Portanto, reparem que o primeiro termo ficou zero. Então, o I é só U menos E sobre R, ou U menos KB ômega sobre R. Está bem? E vou à outra equação, e a outra equação aqui era o T é proporcional à corrente, e a corrente já está expressa em ômega. De maneira que consigo ter uma equação de primeira ordem apenas em ômega. Estão a ver? Em que eu posso... O que é que eu tenho? Tenho um ganho que depende destes coeficientes todos. Vamos tomar a transformada Laplace disto. Se eu tomar a transformada Laplace, o que é que eu vou ficar? Vou ficar com qualquer coisa que tem aqui sim um G0 e tem aqui uma constante de tempo a multiplicar pelo ômega. Uma constante tempo a multiplicar pelo S, que é o inverso deste valor que está aqui, entre parênteses. Está bem? Ou seja, num motor de corrente contínua, aquilo que acontece, ele é de segunda ordem, mas nós podemos aproximá-lo por um sistema de primeira ordem. Portanto, quando eu aplico uma tensão, vamos outra vez aqui sim ao quadro branco. E agora estou a falar a sério, não é? Eu tenho que levantar uma bandeirinha quando ser disparados. É? Eu tenho o meu motor. Estou aqui a desenhar um motor. Agora aqui não estou a desenhar. Vou desenhar o motor. Portanto, eu aplico aqui uma tensão U. Pá, e esta coisa começa a rodar, não é? Tem o veio do motor, isto começa a rodar. Está bem? Isto é uma velocidade ômega. Posso pensar nisto num sistema assim. Habituem-se a pensar nestas caixinhas. Já deviam estar habituados, não é? Eu tenho U e tenho a velocidade ômega. Isto é o meu motor. Continua. Então, suponham que o motor está parado e que eu aplico um escalão ao motor. E aqui tenho o tempo. Portanto,
não tinha tensão aplicada e passei a ter uma tensão, uma certa tensão aplicada. Está bem? E o motor está parado. Portanto, aqui no instante zero, onde é que está a velocidade? Onde é que está? No zero. Aqui, não é? Portanto, ele está aqui. Pronto. E o que é que vai acontecer, supondo que ele é de primeira ordem? Como é que isto vai evoluir? Vai subir com uma espécie agora uma exponencial. Vamos exponencial? Vai ser uma exponencial. Agora, pode ser assim. Pode ser assim. Não, é com derivada na origem igual à constante de tempo. Pode ser. Assim. E pode ser. Assim. Então, votam por qual? Votam por qual? Verde. Verde? Verde. Mas ninguém vota? Verde. Verde. Ninguém vota nas outras? É a resposta de um sistema de primeira ordem, não é? Portanto, eu tenho. Porquê é que eu tenho uma descontinuidade na derivada? Porquê é que eu tenho o verde e não tenho, por exemplo, o laranja? Vimos isso. A porque a derivada na origem é igual à constante de tempo que nós vimos ali, está lá em baixo. Sim, isso é verdade. Mas há uma coisa que tu olhas e repara, o cor de laranja tem uma continuidade na derivada e o verde não tem, não é? Vamos apagar as outras, deixar só estas. Podemos fazer um teorema do valor inicial para a derivada. Exatamente, mas tu até sabes o resultado, não é? Porque a gente... Isso, no fim de contas, pá, tudo espremido dá o quê? Tem a ver com o quê? Passamos de não estar a aplicar um torque para estar a aplicar um torque. Mas em termos de polos e de zeros, pá. Em termos de polos e de zeros, o facto de ser o verde ou ser o vermelho ou ser o laranja tem a ver com o quê? Excesso de polos zeros, não é? Se eu tiver um excesso de polos zeros de 1, eu tenho esta situação, tenho descontinuidade na derivada. Se tiver um excesso de polos zeros de pelo menos 2, eu vou ter continuidade na derivada. Portanto, ele começa. Ok? Estão a ver? Pronto. Então, a aproximação, de facto, é só ter um polo, portanto, o excesso de polos zeros é 1. Certo? Então, eu vou ter uma descontinuidade na derivada. De facto, o que ele faz. E dá aqui uma coisinha e depois rapidamente. Estão a ver? Este período aqui, se nós o ampliássemos, o que é que íamos ter? Íamos ter uma coisa que fazia assim. Depois começava a subir. Portanto, havia aqui assim uma coisa muito rápida. Está bem? Nós estamos a desprezar essa coisa muito rápida. Está bem? De facto, ponham na vossa cabeça, porque muitas vezes vão encontrar motores elétricos na vossa vida profissional. Para já, enquanto alunos, quando tiverem robótica, os motores de corrente contínua aparecem em muitos sistemas, não só na robótica, já sabem que a relação que há entre a posição e a velocidade é um sistema de primeira ordem, não é? Portanto, eu aplico um escalão e vou ter uma coisa que sobe, em três constantes de tempo, eu estou lá no fim, ok? Não tem sobrevivação, não tem nada. Está claro? Querem fazer alguma pergunta? E não se esqueçam, eu tenho continuidade na derivada se tiver excesso de polos zeros de pelo menos 2. Se tiver excesso de polos zeros de 1, tenho uma descontinuidade na derivada. Está bem? Se tiver tantos polos como zeros, tem um salto na própria função. Ok. Então, há mais uma coisa ainda que eu vos queria dizer. Portanto, sobre os motores era o que eu tinha a dizer. Agora,
em um acetato que eu acrescentei. Isto não estava na... Não estava no ficheiro, eu há bocado pus este ficheiro de novo, portanto, depois descarreguem o MS4A, que tem este ficheiro a mais, que tem a ver, bom, transformação da rotação em translação. Eu aqui estou a pensar numa situação ideal em que não há escorregamento nem perda de energia. Está bem? Se eu tiver um carro, isto é mais complicado, porque eu tenho escorregamento. Não é? Os carros derrapam um bocadinho. E isso tem a ver com a aderência, pá, não nos vamos meter por aí. Aqui neste caso, em que eu, nesta situação ideal, em que eu tenho um contacto, mas esse contacto dá-se apenas num ponto ali, o que é que acontece? Isto está a rodar e ao rodar empurra esta barra. Pronto. Então, vamos lá ver. A velocidade linear da barra é a velocidade linear da periferia deste cilindro, que é R vezes a velocidade angular. Não é? E isso faz uma força no cilindro que é, reparem, a força que ele está a fazer é o braço da força, que é o raio, desculpem, o binário que ele está a atuar, é o braço da força, que é o raio, vezes a força, não é? E, portanto, se quiserem calcular a força que ele está a fazer, é o binário dividido pelo raio. Portanto, estas duas expressões permitem-nos, de uma maneira muito simplificada, modelar a relação entre um cilindro em rotação e um objeto em translação, que é arrastado pelo cilindro. Bem? Alguma pergunta? Pronto, então... Eu não vou começar o próximo capítulo, vou apenas mostrar-vos um slide do próximo capítulo. Nós até agora temos feito equilíbrios de forças, está bem? Temos feito equilíbrios de forças. Nós agora vamos fazer uma coisa diferente. Não é? A abordagem baseada no equilíbrio de forças está baseada, para já, em coordenadas cartesianas, quer dizer, eu tenho ali assim um x, um y e um z que são ortogonais, que estão presos para uma coisa em que se verifica a lei de Newton, que é a massa vezes a aceleração é a soma das forças aplicadas. Não é? Chamado referencial inercial. E tenho que conhecer todas as forças aplicadas. Não é? Imaginem que eu tinha um arame e tinha uma continha que deslizava sem atrito neste arame. Até podia ser com atrito, mas vamos supor que era sem atrito. De facto, para ela andar em cima deste arame, as leis de Newton continuam a verificar-se. Significa que o arame está a aplicar uma força que a faz deslocar-se ao longo dele. Não é? Imaginem que a continha tinha um furinho, não é? Deslizava ali. Está bem? Acho que estão de acordo comigo que calcular essa força deve ser uma dor de cabeça. Quer dizer, como é que a gente faz isso? Não é? De facto, é muito complicado. Pronto. E então, eu posso ter uma outra abordagem que à partida parece que é muito complicada, mas depois eu espero mostrar-vos que não é. É uma maneira sistemática. E que é baseada nos conceitos de energia. Não é? E que se aplica a coordenadas generalizadas. O que é que são coordenadas generalizadas? Imaginem que tinham um plano inclinado. Está bem? Eu posso descrever um movimento em cima do plano inclinado com coordenadas x e y. Se souber o ângulo do plano, até nem é muito complicado, porque as forças são proporcionais a um seno e a um cosseno. Não é? Mas preciso de duas coordenadas. Mas eu agora posso pensar, eu se calhar só preciso de uma coordenada, já sei que um objeto se vai deslocar em cima do plano inclinado, só preciso de uma coordenada. Se eu estiver sempre em cima do plano inclinado. Outro exemplo, ainda aqui assim à esferinha, eu posso descrever a posição da esferinha com as coordenadas x e y, não é? A posição ordenada, mas também posso descrever, já sei que ela vai se deslocar ao longo do arame, o comprimento que ela percorre ao longo do arame, em vez de ter duas coordenadas, passei a ter uma.
simplifiquei o meu trabalho. Está bem? Então, sim? Mas, por exemplo, na abordagem newtoniana, nós não precisamos saber todas as forças, só precisamos saber qual é, que é o somatório das forças. Se elas se anuarem, nós sabemos... Ah, mas tem que ser um somatório de todas as forças. Sim, mas se nós soubermos que elas se anulam algumas delas, nem as precisamos... Mas é que não se anulam, não é? Porque o que é facto... Por exemplo, a normal anula como a componente da força gravítica, por exemplo. Mas vais ter, no caso do plano inclinado, é relativamente simples, não é? Se fosse aqui assim neste caso, mas era mais complicado. E, portanto, esta outra abordagem vai estar baseada. Já não são as coordenadas cartesianas, até podem ser, em certos casos, mas podem ser coordenadas em que exploro o facto de ter restrições. Bem? Então tenho menos coordenadas. Portanto, vamos falar um bocadinho sobre as restrições. E depois, em vez de eu pensar em forças, eu vou pensar em energia. Está bem? Energia. O que é que acontece? Imaginem que eu tenho, atiro uma pedra entre A e B. Está bem? Atiro uma pedra entre A e B. A pedra pode percorrer muitos caminhos, não tem uma data de caminhos possíveis entre o A e o B. No entanto, a pedra só vai ter uma trajetória que é bem definida. Bem, houve várias pessoas, isto é um problema que vem pelo menos do século XVII, assim com mais ênfase no princípio do século XVIII, as pessoas pensaram assim, o que é que faz que eu siga este caminho e não siga o outro? Eu já sei que a lei de Newton, se eu calcular as equações com base na lei de Newton, isto consigo calcular a trajetória. Mas há alguma coisa, está bem? E então, houve pessoas que disseram assim, isto é energia que é mínima. Okay? Não é verdade, não é energia. E pensaram noutras coisas e alguém teve uma ideia brilhante que não é nada óbvia, e que disse assim, é a ação. E a ação é a diferença entre a energia cinética e a energia potencial. É uma coisa muito rebuscada, não é? De facto, não há nenhuma justificação óbvia. Ou por outra, há justificações não óbvias e há uma grande justificação, que é o facto de as coisas pegarem. Portanto, se eu descrever as trajetórias de maneira a que elas sejam tais que o integral entre a energia cinética e a energia potencial seja mínimo, eu tenho aquilo que se passa no nosso mundo. É uma coisa fantástica, de não ser assim. E isso é o princípio de Hamilton. Portanto, o princípio de Hamilton diz que quando um objeto se desloca entre dois pontos, o integral entre... Ele desloca-se de tal maneira que o integral da diferença entre a energia cinética e potencial é minimizado. Não é? E, portanto, vai ser isso que na próxima aula, isso que, e depois mais para a frente, eu vos vou apresentar. O que é que vai acontecer? A lei de Newton vai ser substituída por uma outra coisa, que é a equação Lagrange, não é? Este se calhar reconheceram todos como o Newton, não é? Este é o Lagrange. O Lagrange era um tipo um bocado mais triste. O Newton também era um fulano sozinho e não era assim um tipo muito alegre. Mas o Lagrange também era assim um fulano tido consigo e um bocadinho triste. E isso reflete aqui a imagem dele. E, portanto, nós vamos substituir, não é por o homem ser triste, mas é porque vamos conseguir modelar as coisas com uma equação que se chama a equação de Euler-Lagrange, não é? Que é satisfeita por uma quantidade, que é a lagrangiana, que é a diferença entre a energia cinética e potencial. Está bem? Portanto, a próxima aula vai ser dedicada a explicar isto, e a deduzir a equação de Euler-Lagrange. Dá um bocadinho de trabalho, não é uma coisa fácil, mas eu espero
torná-la compreensível, e acho que vale a pena fazê-la, em vez de espelhar a equação. E depois o uso da equação é muito fácil, esse sim é muito fácil. A partir do momento em que nós sabemos a equação da Lagrange, precisamos de saber as expressões da energia cinética e potencial, e depois é muito fácil construir modelos, surpreendentemente fácil. E, portanto, este vai ser o próximo programa. Eu hoje não vou começar isto porque deve só uma ideia, porque queria depois, preciso de mais tempo, e hoje de resto já dedicámos a nossa atenção a várias coisas, já estamos um bocadinho cansados, não é? Alguém quer fazer alguma pergunta? Só queria dizer, não sei se o professor sabe, mas nós já chegámos nós trabalhámos com mecânica lagrangiana em mecânica e ondas. Acredito que sim. A questão é que somos os poucos cursos fora de física que trabalhamos com mecânica lagrangiana. Pronto, não sei se o professor sabe ou não. Mas tenho. Sei que aprendem algumas coisas. Devem saber tanto disso como da queda de tensão numa bobina, ou não? Ou estou errado? Já foi há algum tempo. Foi. Então vamos renovar essas coisas, está bem? E vê-las agora, se calhar, de um outro ponto de vista, que é a modulação. Está bem? Eu também não vou fazer, vou dedicar a isto, não sei, talvez duas aulas. Uma aula um bocadinho mais para os fundamentos teóricos e ver alguns exemplos. E depois uma outra aula para fazermos alguns problemas. Mas talvez a perspectiva aqui seja mais da modulação e não tanto a da física. Não é? Eu posso explorar isto em vários caminhos. A demonstração da equação da Lagrange é interessante porque a técnica que usa é semelhante à que se usa para calcular um controlador ótimo. Porque em qualquer dos casos, repara, eu estou a otimizar a ação, que é uma função escalar, não é? Quer dizer, eu integro a diferença entre as energias cinética e potencial ao longo dos vários pontos. Mas se eu tiver uma curva, integro isso e tenho a minha ação. Portanto, a cada curva eu tenho um número real. Agora, o meu problema é o problema de descobrir qual é a curva que dá o número real mais baixo. Está bem? Este é um problema muito complicado. Então vamos ver como é que o podemos resolver. É um problema semelhante ao que encontraram no segundo laboratório, em que queriam descobrir qual era a função da alimentação dos fungos que dava a máxima produção de penicilina. Está bem? Ali assim, nós dizemos assim, isto vai ser uma coisa que tem um salto e agora reduz o problema a estimar o salto. Pois, mas porquê que é um salto? Como é que eu provo isso? Está bem? E a demonstração que isso é assim é um bocadinho para além do Lagrange. Um bocadinho para além do Lagrange, porque nós queremos lidar com funções que são descontínuas, mas é o vosso primeiro contacto com ferramentas que se usam para calcular o controle ótimo. Tá bem? E, portanto, eu acho que vale a pena gastarmos uma aula a examinar estas coisas de novo, mesmo que já as tenham estudado. Aliás, reparem que se o curso fosse... Há uma coisa que é apresentada e depois nunca mais se fala nela, não é? Isto era um cartesianismo público, ninguém aprendia nada. Não é? Eu tive um professor, não sei se já ouviram falar no professor, alguém ouviu falar no professor Abreu Faro? O professor Abreu Faro foi uma pessoa que nos anos 60 lançou as bases dos novos cursos de engenharia eletrotécnica, começou a introduzir as telecomunicações, os sistemas digitais... e a perspectiva estocástica, uma série de coisas novas. Eu fui aluno ainda dele, quando tinha a vossa idade, em cadeiras de propagação e radiação, e ele dizia que não se importava nada que alguém ensinasse as mesmas coisas que ele ensinava. Porque
Nós nunca aprendemos uma coisa à primeira, vamos olhando para ela, depois olhamos para ela uma segunda vez e aprendemos-la melhor e vemos-la de um ângulo diferente. Tal. Ele até contava uma história. Ele tinha sido presidente do Instituto de Alta Cultura, que na altura, digamos, era um instituto que promovia a investigação em Portugal, era uma coisa. Geria as bolsas, e uma espécie da Fundação de Ciência e Tecnologia da altura, mas. E ele dizia que uma vez havia um senhor que estava muito ofendido porque alguém tinha escrito sobre o rei Dom Pedro V e que essa pessoa que era a única que podia escrever sobre o Dom Pedro V, mais ninguém podia escrever sobre o Dom Pedro V. E o professor Abreu Faro dizia: como era possível que o rei Dom Pedro V era uma personalidade tão rica, só houvesse uma pessoa que podia escrever sobre ele, não é? Não pudesse haver várias pessoas que pudessem dar várias opiniões. E, portanto, vamos olhar aqui para isto, não é? E vamos olhar outra vez para isto e vamos, se calhar, aprender algumas coisas de um ângulo diferente, pelo menos. Está bem? Mais alguma pergunta? Então, diz. Tinha só... O professor vai abordar qual é que é a intuição por trás do Lagrangiano ser a energia cinética menos a energia potencial. Nós falámos disso a mecânica e ondas, mas eu não me lembro de justificarem porque é que era essa a função que fazia sentido. Olha, eu pus aqui um acetato. Uhum. E há três razões para isto. A razão mais direta, pá, é porque funciona. Quer dizer, isto pega-te com o mundo real. Agora, porquê que isto pega com o mundo real se há alguma coisa mais profunda? Há coisas que têm a ver com a mecânica relativista. E que eu não te consigo sequer explicar. E outras. Há uma outra razão que faz com que... Mas isto, não, isto é uma razão intuitiva. Isto não é exatamente assim. O valor médio da energia cinética fica aproximadamente igual ao da energia potencial. Aqui o aproximadamente igual é da mesma ordem de grandeza. Está bem? Há um livrinho muito giro que é este Amy Nutter's Wonderful Theorem. Está bem? Amy Nutter foi uma senhora que no princípio do século XX se dedicou a estudar a equação de Euler-Lagrange e que derivou os princípios de conservação da massa, princípios de conservação do momento e da energia a partir de simetrias, quer dizer, de quantidades que ficavam invariantes na equação de Euler-Lagrange. Então nós fazemos uma transformação e de acordo com as transformações que podem ser feitas, há umas quantidades que ficam invariantes. E essas quantidades são momento, energia e ainda há mais. Não é? Okay. E este livrinho, que é um livrinho muito giro, ele discute essa pergunta que tu estás a dar e dá estas razões que estão aqui, sim. Não é? Que não são nada óbvias, não é? De resto, isto foi um processo muito elaborado que tem até o seu quê de rocambolesco, pá, porque há umas histórias que envolvem o Voltaire, que não sabia nada de física, mas também não meti aqui, envolvem o Euler, está bem? E a primeira pessoa que dá uma formulação correta a isto e puramente analítica é o Lagrange. O Euler também deu algumas contribuições. Depois o Hamilton dá um salto, porque ele passa da Lagrangiana para a Hamiltoniana, e a Hamiltoniana é uma quantidade, por exemplo, no controle tem uma importância muito grande. Não é? Agora, a construção, eu acho que quem procurou usou sempre intuições, nunca houve, não há uma dedução que diga isto, né? Sem ação, sim. Igual ao integral de uma menos a outra. Não é? Foi um processo longo, que durou séculos, até chegar lá. Este o senhor Neuenschwander, é um nome difícil de pronunciar para mim, não é? Ele apresenta, basicamente são estas três razões que estão aqui, assim que eu senti essa mesma dificuldade e achei que devia ter por um acetato, é o melhor que eu te consigo dizer. Ok. Obrigado, professor. Eu tinha só uma outra questão que tinha a ver. Se podemos usar
as equações de Lagrange para outros domínios da física, por exemplo, para o eletromagnetismo. Sim, sim, nós aqui sim, estamos a usar para a mecânica. Sim, podes usar para o eletromagnetismo. Podes usar para o eletromagnetismo. Há um livro, pá, que é um cartapácio enorme, pá, se calhar encontras na biblioteca, desde que ela abra, que é o Simoni que faz isso. Há um livrinho de controlo, que eu por acaso até tenho aqui, foi o pessoal que faz isso. Era muito popular aqui há uns anos, pá, é o Das Upis. E o Das Upis, quando trata da mutação lagrangiana, ele inclui os circuitos elétricos. Não é? Okay. Por exemplo, tens a mesma formulação, só que aí assim estás a falar de energia elétrica e de energia magnética. Okay? E faz um paralelo com a energia cinética e potencial. Mas podes deduzir uma série de equações fundamentais da eletricidade e do eletromagnetismo a partir de princípios de Ottin. Por exemplo, as equações de Maxwell podem ser deduzidas de um princípio de Ottin. A dedução está, por exemplo, no Simoni. Não é fácil de ver, estou a ver os passos gerais. Isso não é difícil, mas os detalhes depois, pronto, tem que prestar atenção. Há um livrinho, pá, do Max Planck, que são 10 lições de física, ou 4 lições de física, já não sei, e é uma delas que é dedicada ao princípio da ação mínima, que é este princípio de Hamilton, e em que ele trata disso. No Simoni ele tem um outro exemplo que é muito engraçado, que é deduzir as leis de Kirchhoff a partir de um princípio de Ottin. Então, as leis de Kirchhoff são estáticas, não é? Daquilo site do... E o Das Upis, pá, aquilo, pronto, faz exatamente o paralelo. Portanto, tu podes, no caso dos sistemas serem eletromecânicos, podes ter equações de Lagrange. Não é? O livro do Das Upis é muito fácil de encontrar. Do autor. Eu posso. Se mandares um mail, pá, eu até. Posso-te mandar um scan de algumas páginas. Ok. Okay, obrigado, professor. Sim. Basta mandares um mail a dizer Euler Lagrange para sistemas elétricos, não é? E eu respondo, eu seleciono aqui 2 páginas e faço um scan rápido disto, sem muita qualidade, mas pelo menos para teres uma ideia. Ok. Muito obrigado, professor. Nada? Mais alguma pergunta? Então, até quarta-feira. Até quarta. Até quarta, professor. Até quarta, professor.